Oi, gente, mostrando a vocês a minha cabana de plástico. Deu um vento forte aqui, uma chuva. Olha o que aconteceu. E eu vou tentar, né, consertar. E você nos acompanha aí. Terminei, gente, de colocar o plástico. Como vocês podem ver, tá prontinha de novo a minha cabana. Mas isso acontece, né, gente? Vocês sabem, quem vive de roça. Aí eu pergunto aí a vocês, quem tinha coragem de largar tudo aí na cidade e vir morar na roça? E também, né, o vento com a chuva, domingo. Olha o que fez no meu pé de banana da terra. Olha, gente, tava tão lindo. Olha. Mas é assim mesmo, né? Se você gosta de conteúdo assim simples, de vida simples, nos segue para mais vídeo e não esquece de deixar seu like. Deus abençoe a vida de todos.